Capítulo 8. O Arsenal. O grupo acabou de velar o corpo de Carlos e depois o depositaram do lado de fora do shopping. Não tinha como arriscar fazer um enterro no jardim com tantos zumbis vagando por lá. Stella e as outras mulheres prepararam o almoço em silêncio. Normalmente, ela era a mais falante, mas dessa vez estava silenciosa. Não era medo nem preocupação. O cérebro dela trabalhava de forma febril, repensando o plano que ela e Ivan haviam traçado. Ivan também se dedicava ao quebra-cabeça que criaram. Tentava mitigar os riscos, mas eram tantas variáveis. Não via uma forma segura de resolver tudo aquilo. Decidiu que estava na hora de dividir seus pensamentos com o grupo e ouvir as opiniões e críticas de cada um. Isso sempre o ajudava a raciocinar melhor. Durante o almoço, Ivan pediu que Stella tomasse a palavra. Iremos invadir o condomínio Colinas e fixar morada lá. Nossos dias de confinamento estão acabando, Stella iniciou. Uma pergunta básica: por que devemos sair daqui? Confinados no shopping, confinados no condomínio, não é tudo a mesma coisa? Gisele disparou, observada por Reginaldo, Heraldo e diversas outras pessoas. Stella ficou se perguntando se ela teria sido tão petulante se quem estivesse falando fosse Ivan. Quando ele se dirigia ao grupo, Gisele quase sempre ficava quieta como um cachorrinho, abanando a cauda literalmente. Ótima pergunta. Não temos como criar nada autossustentável aqui. Não dispomos de tanto espaço assim, o que significa que se amanhã encontrássemos mais sobreviventes, teríamos que decidir se iríamos acolhê-los ou não. Acima de tudo, não temos espaço para produzir nossos próprios alimentos. Por isso, nossa perspectiva de vida é muito baixa, Stella explicou. E no condomínio teríamos como fazer isso? Podemos plantar nossos próprios alimentos? Reginaldo, enfim, abriu a boca. Mantivera-se em silêncio desde a tragédia da noite anterior. Sim, podemos. Já estive lá algumas vezes. Tem uma grande área verde. Poderemos providenciar poços artesianos também. Além disso, nós precisamos de muitas pessoas para eliminar nossas deficiências. Como vocês sabem, não temos um único médico ou enfermeiro neste grupo. Se amanhã tivermos que fazer uma sutura, estaremos encrencados. Stella continuou, se esforçando para não olhar para Zack enquanto falava. Ele definitivamente precisava de um médico. Certo, suponhamos que tudo isso seja verdade. China respirou fundo. Imaginemos que dentro do condomínio teremos uma vida quase normal, com casas para morar, mais pessoas para nos ajudar e uma plantação para providenciar toda a comida que precisamos. Tudo isso me parece ótimo, mas ainda sobra a pergunta mais crítica. Como realizaremos tamanha façanha? Botar o pé para fora desse shopping já é um risco enorme. Uma excursão de alguns minutos do lado de fora matou 3 pessoas e feriu várias. Como iremos tomar o condomínio? As pessoas do grupo concordaram com China, meneando a cabeça e murmurando entre si. Haviam se tornado dependentes daquele lugar, da falsa sensação de segurança que ele proporcionava. Sim, essa será a parte difícil, que irá exigir mais coragem de todos nós. Antes de irmos até o condomínio, precisaremos nos preparar. E essa preparação implica viajarmos algumas dezenas de quilômetros. Stella falava com calma para não assustá-los. Sabia que não ia conseguir, mas ia tentar assim mesmo. Todos se entreolharam e começaram a falar de novo. Aquele burburinho era irritante e Stella não era tão paciente quanto Ivan. Por isso, decidiu cortar o mal pela raiz. Silêncio, pessoal. Deixe-me concluir e depois vocês reclamam, tá bem? Stella falou, pondo um fim no tumulto. Era uma das características que Ivan adorava na esposa. Ela sabia se impor como ninguém. O fato é que precisamos de 4 coisas para ficarmos bem. E até aqui, falamos de como conseguir 3 dessas coisas. Nós precisamos de um lugar protegido com muros fortes e entrada segura para podermos morar. De uma forma sustentável de obter comida. E de mais gente para colaboração e proteção mútua. Mas falta um elemento fundamental para conseguirmos tudo isso e protegermos tudo isso. E qual seria o 4º elemento, Stella? Perguntou Bob, curioso. Armas. Precisamos de armas. Stella respondeu, resumindo ao máximo. Mas nós temos armas. Adriana observou, sentindo-se imediatamente uma idiota por ter feito aquele comentário. Precisamos de uma montanha de armas. Ivan tomou a palavra. Armas pesadas, de grosso calibre e de preferência automáticas. Armamento de guerra, suficiente para que possamos matar centenas, milhares de zumbis e tomarmos o condomínio. E depois, para mantê-lo a salvo. Aquela parte do plano era bastante empolgante. Vários fizeram menção de falar e começar a balbúrdia de novo, mas bastou um olhar de Stella para que todos se contivessem. Ivan ainda tinha muito o que dizer.
Para isso, precisaremos ir até Caçapava. São apenas 30 quilômetros de distância. E lá está o 6º Batalhão de Infantaria Leve do Exército. Eu fiquei lá durante alguns meses em treinamento. Conheço razoavelmente bem o local. Espera aí, Ivan. Heraldo interrompeu preocupado. Você está sugerindo que a gente invada um quartel do Exército e roube armas de uso militar? Ficou louco? Meu amigo, você tem alguma dúvida de que aquele lugar virou um antro de zumbis também? Os militares serão nossa menor preocupação, eu garanto. Ivan sorriu. A maior prova disso é que os meios de comunicação continuam em total silêncio. Se os militares ainda tivessem um comando, nós já teríamos tido alguma notícia, uma rádio pirata, qualquer coisa do gênero. Stella tem observado de perto. Ela rastreia todas as rádios AM e FM e todos os canais de televisão aberta diariamente. Stella, qual foi o resultado? Nada, Stella afirmou seca. Nem mais uma palavra. Acredito que possamos encontrar sobreviventes lá também. Por isso temos que nos preparar para uma recepção da pesada. E por isso mesmo iremos preparados para brigar, seja com os zumbis, seja com quem estiver lá dentro, completou Ivan sério. Conseguindo as armas, vocês voltam para cá e nós invadimos o condomínio, é isso? Mas será o suficiente? Já observei aquele lugar, está infestado. Tem muitas criaturas, deve haver milhares de zumbis por ali. Como menos de 30 adultos serão capazes de matar tantos? Nem todos nós somos capazes de lutar, e eu não me imagino atirando com um revólver. Esclareceu uma senhora chamada Clara, que deveria ter mais de 60 anos e cabelos bem grisalhos. Não usaremos revólveres. Iremos usar metralhadoras, rifles, granadas de mão e, com um pouco de sorte, tanques de guerra. Ivan sorriu largo. De repente, todos ficaram realmente empolgados. Aquele plano era tão absurdamente louco que parecia possível. Começaram a falar e a gesticular ao mesmo tempo. Zack era o mais empolgado de todos. Parecia uma criança quando o pai promete o tão sonhado brinquedo para o Natal. Estava radiante. Fala sério, Ivan. Tem tudo isso nesse lugar? Dá pra gente se armar desse jeito? Perguntou Zack com imensa dificuldade, porém sem conter a felicidade. Dá pra armar um pequeno exército, eu te garanto. Armas suficientes para equipar mais de 100 soldados. Podemos arrasar tudo o que se mexer dentro daquele condomínio e teremos condições de manter as criaturas longe por muito tempo. Dará até para a gente dar um passo mais ousado no futuro. Ivan se sentia feliz com o estado de espírito de Zack, pois aquele rapaz precisava mesmo de uma injeção de ânimo. E qual seria esse passo? Zack se mostrou curioso. Vamos libertar todos os demais condomínios e bairros de São José dos Campos e proteger todos os seus sobreviventes. Salvaremos desses demônios o que sobrou dessa cidade. Ivan garantiu por fim. Inicialmente, foi necessário tomar uma decisão muito difícil para Ivan e Stella. Doía muito e ia matá-los de preocupação, mas teriam que deixar as crianças no shopping. Pensaram mil vezes na hipótese de levá-los junto, mas chegaram à conclusão de que lá ainda era mais seguro do que a estrada, mesmo que elas estivessem acompanhadas dos pais, agora com tendências homicidas. Algumas pessoas ficariam para trás para tomar conta delas e do prédio e ficariam desprotegidas, pois todas as armas seriam levadas com os envolvidos na perigosa empreitada. Então, surgiu Bob com uma cara de que tinha algo para mostrar. O rapaz brincalhão veio falar com Stella e Ivan com as duas mãos escondidas às costas, disposto a fazer uma brincadeira. Muito bem, o que ganho se eu der um presente para vocês que vai acabar com essa cara de bunda de Ivan? Bob sorria. Devo lembrá-lo de que eu estou armado, Ivan afirmou rindo. Seja lá o que for, é bom que não me custe mais do que uma bala. Senão as negociações estão encerradas. Pelo amor de Deus! Onde foi parar o espírito esportivo? O incentivo à livre iniciativa? Você não sabe brincar, não? Reclamou Bob, se divertindo. Nunca, meu amigo. Eu sou mau. Pessoas felizes me irritam profundamente, falou Ivan, ácido. Stella e Bob riram. Já estavam acostumados com o humor negro dele. Pensando bem, eu não sou mau. Sou pior do que isso. Eu sou podre. Está bem. Eu me lembrarei disso no dia do seu aniversário, falou Bob, se rendendo ao líder. Veja só o que eu achei. Sou ou não sou o máximo? Finalizou mostrando o que escondia. Dois rádios de comunicação Cobra CXR-925. Isso é que eu estou pensando? Perguntou Stella, felicíssima. Poderemos conversar com as pessoas do shopping? Poderia ter notícias dos meus filhos? Exatamente. Segundo o manual, eles têm alcance de 56 quilômetros. É bem potente. Mas tem que ser em ambiente aberto. E por isso eles terão que subir até o telhado para falar. Explicou Bob, empolgado, com a felicidade de Stella, e perguntou para ela. Mereço um beijo, certo? Claro que sim, é para já. Ivan segurou à força o rosto do rapaz e tascou-lhe um beijo. Bob limpou a cara com nojo. Ivan e Stella riram.
O primeiro passo era trocar o pneu do caminhão e ter certeza de que ele aguentaria a viagem, que, mesmo curta, poderia ser perigosa. Só isso já foi um trabalho complicado. Nunca havia um momento em que os zumbis não estivessem por perto. Por isso, Ivan decidiu que teriam que fazer do jeito mais difícil. Saíram no momento em que viram que não havia muitas criaturas nos arredores, não mais do que uma dúzia. Ivan, Estela, Silas, Heraldo, Zack, China, Reginaldo, Wesley e Bob foram para o estacionamento armados com ferramentas e canos de aço. A ordem de Ivan era clara, nada de barulho. As armas de fogo seriam usadas como última opção. Massacraram os zumbis na base da pancada. Ivan arrumou outro martelo e com ele saiu rachando crânios para todos os lados. Stella e os demais o imitaram. Em poucos minutos, limparam aquela área e deixaram Reginaldo e Silas sossegados para trocar a roda usando o step, uma operação demorada pelo tamanho e peso da peça. Depois, testaram o caminhão. Felizmente, estava tudo bem. Antes de sair, Ivan dera uma ordem muito específica para China, que providenciasse as caixas de som mais potentes que ele conseguisse achar nas lojas de eletrônico do shopping e também um microfone. Era uma parte fundamental da estratégia. Também mandou providenciar mais walkie-talkies, além de um estoque razoável de comida e água. Stella estranhou a quantidade. Era muito mais do que eles estimavam consumir. Mas Ivan tinha uma explicação plausível. Estou considerando a hipótese de acharmos outras pessoas e precisarmos alimentá-las. Aliás, nesses tempos complicados, comida pode ser uma excelente moeda de troca, concorda? Stella concordou na hora. Aquela era uma boa ideia. Ivan tentou a todo custo convencer Stella a ficar, mas a esposa estava irredutível. Ela iria junto e estava acabado. Stella sabia que seria perigoso, mas não confiava em ninguém, a não ser nela mesma, para vigiar a retaguarda do marido. Ainda mais com o Zack por perto. Ela não confiava nele, sobretudo depois de Zack ter agarrado seu marido pelo colarinho. Outro deslize daquele brutamontes e ela ia acabar com a raça dele pessoalmente. E assim, chegou o momento de partirem. O plano era voltar o mais rápido possível, mas tinham se preparado para um cenário bastante ruim. Um no qual eles demoravam muito para chegar até o quartel em função dos inúmeros obstáculos que, sabiam, iriam encontrar. Ivan conversou longamente com Reginaldo sobre isso. A verdade é que vimos muitos carros abandonados na Dutra quando viemos para cá. Em alguns pontos, tivemos que liberar a estrada à mão, empurrando os carros para o acostamento. Por isso, levamos dias para percorrer um trajeto que costuma levar horas, Reginaldo explicou. Eu imagino que sim. Afinal, andar aqui na cidade por algumas ruas e avenidas já foi uma aventura. Imagine só percorrer vários quilômetros na estrada. É quase um milagre vocês terem conseguido. Ivan arqueou as sobrancelhas. Reginaldo ficou calado por instantes, o que fez com que Ivan imaginasse que ele ia finalmente tocar no assunto que havia tanto tempo o incomodava. Tem certeza de que você quer que eu dirija? Reginaldo perguntou por fim. Não seria melhor você ou talvez Silas? Reginaldo, a culpa não foi sua, sério mesmo. Não faz sentido você carregar esse fardo. Ivan falou sem rodeios. Duvido que Osvaldo, Carlos e Marco concordariam com você. Reginaldo soltou um suspiro pesado, desanimado. Zack com certeza não concorda com você. Ele me odeia. Zack também me odeia. E nesse momento, penso que ele detesta o mundo inteiro. Mas isso é algo que ele precisa mudar nele mesmo. Não há nada que nós possamos fazer. Ivan argumentou pensativo. Foi aquela menininha, certo? Sim, você também a viu? Reginaldo perguntou interessado. Cheguei a pensar que eu estava louco, que tinha sido um sonho, ou melhor, um pesadelo. Eu a vi sim, simplesmente linda. Teria se tornado uma bela mulher. Mas precisamos nos lembrar sempre, eles não são mais humanos. Não sei o que passaram a ser, mas agora eles são nossos maiores inimigos. Não têm compaixão nem raciocínio. Acredito que não nos odeiem também, mas acho que são meros predadores irracionais caçando suas vítimas. Ivan olhava fixo para o amigo. Eu sei, por isso mesmo, não consigo me perdoar. Matei gente inocente, feri vários outros, e tudo isso para quê? Para não machucar alguém que eu tenho certeza de que arrancaria minha cabeça se tivesse oportunidade. Isso é injusto, eu é que devia estar morto, não eles. Os olhos de Reginaldo estavam rasos de lágrimas, e ele levou as mãos à cabeça de desespero. Ivan ficou consternado. Tinha pena do amigo. O que você teve foi uma reação absolutamente humana, Reginaldo. E é exatamente isso o que nos diferencia dessas coisas desgraçadas. Nossa capacidade de sentir piedade, de sentir culpa, mas também de proteger e nos preocupar com nossos amigos e familiares. Nunca se esqueça disso.
vale muito mais a pena sermos o que somos, humanos e cheios de dúvidas e fraquezas, do que nos igualarmos a esses monstros. Ivan passou o braço pelo ombro dele. Eu confio em você cegamente e tenho certeza de que você irá nos levar em segurança até o nosso destino. Está bem? Reginaldo balançou a cabeça agradecido. Enfim, começava a tirar aquele peso da consciência que tanto o consumia. Ivan e Estela despediram-se dos filhos, tanto Mateus e Aninha, quanto Giovanni e Aline, os dois órfãos que eles estavam aprendendo a amar como se fossem de fato deles. Também se despediram dos filhos de Osvaldo, que, óbvio, resistiam e muito em vê-los como seus novos pais. Pediram para que ninguém contasse para aquelas crianças que, no final de contas, Ivan tivera de matar Osvaldo, pois aquilo seria demais para eles. Pai, vocês vão demorar? Perguntou Aninha, pendurada no pescoço de Ivan. E se os monstros pegarem vocês? Não se preocupe, a mamãe vai tomar conta de mim. Ivan sorriu, tentando tranquilizar a sua caçula. E quem vai tomar conta da mamãe? Aninha perguntou de novo, complicando a vida do pai. Eu vou tomar conta dos dois, baixinha. Bob puxou Aninha do colo do pai e a colocou no pescoço. As crianças adoravam aquele maluco. Ele era quase tão infantil quanto elas. E quem vai tomar conta de você? Aninha deu risada enquanto ele a virava de cabeça para baixo. Ninguém precisa tomar conta de mim. Eu sou indestrutível. Além do mais, meu gosto é horrível e eu cheiro mal. Nenhum zumbi seria louco de me atacar. Bob gargalhou. E assim, depois das despedidas e das últimas instruções, entraram no caminhão e saíram do shopping, driblando os inúmeros cadáveres que jaziam espalhados pelo estacionamento. Ivan e Reginaldo viajaram na boleia e Estela, Zack, Silas, Bob e Arnaldo iam atrás. Tentaram convencer Zack a ficar. Ele estava ferido e longe de se recuperar. Mas não teve acordo. Estava tão irredutível quanto a própria Estela. Outro que queria ir também era China. Mas com o braço ferido concluíram que ele iria atrapalhar muito mais do que ajudar. Iam todos armados, com exceção de Reginaldo, que dirigia o caminhão. Tinham poucas balas. A maioria deles nem tinha munição suficiente para recarregar. Por isso, todos levavam algum tipo de arma sobressalente, como uma ferramenta ou faca. Esperavam sinceramente não precisar delas. O caminhão estava com o tanque quase cheio. Pouco antes de chegar ao shopping, Reginaldo conseguira abastecer em um posto abandonado, portanto, combustível não era uma preocupação. Não rodariam mais do que 100 km para ir e voltar. A dúvida mesmo era como seria a viagem e, acima de tudo, o que eles iriam encontrar quando chegassem ao quartel. Entraram em alta velocidade na Avenida Jorge Zarur, driblando carros e zumbis. Já no estacionamento, sentiram o cheiro dos cadáveres putrefatos, mas na avenida era ainda pior. Ivan queria subir os vidros, mas era uma das poucas fontes de ventilação de que os passageiros dentro do baú do caminhão dispunham. Por isso, ele teve que se sujeitar ao cheiro de carniça. Muitos dos cadáveres pelos quais eles passaram eram das criaturas que Ivan matou com o ônibus, mais de um mês antes. Acessaram um anel viário e entraram na Dutra sentido Rio de Janeiro. Era impressionante a quantidade de veículos abandonados, batidos e capotados que encontravam a todo instante. Quando o fenômeno aconteceu, muitos motoristas não conseguiram sequer estacionar seus carros, o que transformou as ruas em um verdadeiro cemitério de veículos abandonados que agora enferrujavam lentamente. Não conseguiam desenvolver velocidade, tinham que driblar inúmeros obstáculos, de carros a cadáveres. Também encontravam zumbis vagando a todo instante, mas Ivan pediu para Reginaldo deixá-los em paz. Precisamos manter o foco. Matar zumbis não é nossa preocupação agora, a não ser que eles sejam uma ameaça para nossa viagem. Quanto mais rápido chegarmos, melhor, explicou Ivan. Avançaram lentamente os primeiros 7 quilômetros, consumindo mais de 40 minutos de viagem. Finalmente, chegaram a um ponto do qual era impossível passar, pois acontecera um engavetamento de carros. Ivan suspirou preocupado. Eu avisei que, infelizmente, toparíamos com vários casos desses. Nós tivemos muitas dificuldades com isso também, Reginaldo falou. Ivan concordou. Não seria fácil. Saíram no caminhão e avaliaram a situação. Precisavam avançar a pé até o começo da fila de carros e empurrar os veículos um de cada vez, manobrando-os para os lados. Seria um trabalho de mais de uma hora até conseguirem liberar espaço suficiente para passar. Estela e Ivan foram à frente, ambos armados, seguidos pelos demais. Combinaram que, antes de tudo, iriam checar todos os automóveis. Não queriam surpresas. Poderiam encontrar zumbis. E, de fato, encontraram alguns.
À medida que se aproximavam dos carros, alguns mortos-vivos foram surgindo, atraídos por aquele grupo de visitantes. Como eram poucos e dispersos, Ivan e seu grupo abateu um a um com golpes de ferramentas e afins, economizando balas e evitando atrair mais zumbis para aquele local. Se topassem com um grupo grande, estariam com sérios problemas. Quase no começo da fila de carros, encontraram um ônibus abandonado. Ivan olhou para Stella. Queria checar aquele veículo. Se estivesse em condições de rodar, seria uma opção de transporte muito melhor do que o pequeno caminhão. Checaram de fora, mas não tinham como saber o que havia lá dentro, pois os vidros eram muito escuros. E a porta estava fechada. Reginaldo, você sabe abrir a porta por fora? Ivan franziu a testa. Normalmente dá para abrir pela janela do motorista. Vamos ver se ainda está funcionando. Reginaldo enfiou a mão pelo quebra-vento que estava aberto. Tateou por alguns segundos e, de repente, deu um grito e pulou para trás, sobressaltando todos. Ivan se aproximou com a espingarda em punho, alerta. O que houve? O que aconteceu? Ivan perguntou nervoso. Algo atacou? Desculpe-me, algo passou sobre a minha mão. Acho que era uma barata. Reginaldo respondeu envergonhado. Bom, podemos descartar esse ônibus. Stella tem medo de baratas. Ivan brincou. Ei, corta essa. Era eu quem matava as que apareciam lá em casa. Você é que tem medo. Stella protestou, rindo, aliviada. Todos riram e alguns ficaram fazendo gozações com Ivan. Reginaldo tentou de novo e, dessa vez, conseguiu encontrar uma pequena alavanca. Virou-a e, logo em seguida, ouviram um barulho de ar escapando e a porta finalmente se abriu. Foram todos até a porta com as armas em punho. Quando se colocaram diante do banco do motorista, viram sobre o banco do motorista a aterrorizante barata que quase matara Reginaldo de susto. As brincadeiras começaram imediatamente. Cuidado, Ivan, ela vai te pegar. É melhor você e o Reginaldo se afastarem e deixarem isso para os profissionais. Sila inflou o peito. Não façam isso, deixem-na aí. Não percebem que ela está tentando guiar o ônibus? Com certeza deve dirigir melhor do que Reginaldo. Da última vez em que ele dirigiu um desses, quase me matou. Apesar da brincadeira cruel de Bob, todos deram risada, inclusive o próprio Reginaldo. Parem de besteira. Vou matar essa barata e vai ser agora. Ivan falou sorrindo enquanto entrava no ônibus. E imediatamente ouviu os gemidos. Havia cerca de 30 mortos-vivos no ônibus. Quando ele entrou, eles começaram a se erguer dos bancos. Dois deles estavam deitados no meio do corredor, sendo que um vestia o uniforme de motorista. Ou parte do uniforme. Ele havia sido devorado da cintura para baixo pelos outros zumbis e agora tentava se arrastar na direção de Ivan. Quando viu aquilo, ele tomou um tremendo susto e voltou correndo, ordenando que todos recuassem. O ônibus está infestado, preparem-se. Ivan saltou de volta para o asfalto. Stella ficou de um lado da porta e Silas do outro, enquanto os demais se posicionaram à frente. Ivan ficou tenso com a esposa logo na linha de frente, mas não dava mais tempo de mudar as posições. O primeiro zumbi surgiu na porta, um homem corpulento e com aparência pavorosa. Antes que o primeiro morto-vivo pisasse no asfalto, Stella desferiu um golpe tão violento com a barra de cano de aço que arrebentou o crânio da criatura, que caiu estatelada, atrapalhando a passagem. Quando o próximo tentou sair, precisou pisar no primeiro zumbi desajeitado. Ela bateu nas pernas dele, fazendo-o cair com a cara no asfalto escaldante. Antes que ele fizesse menção de se erguer, ela golpeou de cima para baixo, moendo sua cabeça. Depois, virou-se rápido e golpeou a terceira criatura, que caiu para dentro do ônibus, de costas. Todos ficaram perplexos com aquela mulher. Ela batia com a violência de um homem, sem hesitar. Ivan sorriu. Nunca mais cogitaria sair numa excursão como aquela sem levar Stella junto. A esposa era uma assassina nata. Quando ficou claro que Stella não ia parar, eles cruzaram os braços e deixaram-na se divertir. Pelo visto, ela aproveitava a ocasião para resolver alguns problemas do passado. Passados 10 minutos de pancadaria ininterrupta, Stella se virou para Ivan e sorriu. Ao redor, pouco mais de 30 cadáveres jaziam no chão. O ônibus está liberado. Pode matar sua barata. E Stella jogou a barra de cano ensanguentada no chão, diante do olhar de admiração do marido. O 6º Batalhão de Infantaria Leve ficava na rua José Bonifácio, no centro de Caçapava. Era uma das mais lendárias forças de combate do Exército Brasileiro. Foi criado em 1908, em Recife, e chamava-se, na ocasião, Regimento Ipiranga. Foi transferido para Curitiba, depois para São Paulo e, finalmente, instalado em definitivo na cidade de Caçapava, em 1918. Seu primeiro paraninfo foi o lendário Olavo Bilac, patrono do Serviço Militar Brasileiro. Foi também a tropa brasileira mais reconhecida internacionalmente,
por ter integrado a Divisão de Infantaria Expedicionária na Itália durante a Segunda Guerra Mundial, a primeira força de combate brasileira a entrar no conflito no dia 15 de novembro de 1944. Graças ao Regimento Ipiranga, a 148ª Divisão de Infantaria Alemã e a 90ª Divisão Panzergrenadier renderam-se incondicionalmente em combate, deixando um saldo de quase 15 mil prisioneiros de guerra e milhares de veículos e canhões apreendidos, além de imensa quantidade de armamentos e munição. Também foram responsáveis pela morte de milhares de inimigos em ação. O Regimento Ipiranga foi uma das poucas tropas condecoradas com a Cruz de Combate, entregue solenemente ainda em solo italiano. Adotou o nome 6º Batalhão de Infantaria Leve somente em 1995. Mas tudo isso agora era coisa do passado. O gigantesco quartel estava infestado de zumbis, na maioria soldados atingidos pela praga que assolara toda a humanidade. O grupo observava de longe, usando o binóculo. Eles estavam sobre o ônibus, o mais novo meio de transporte da equipe. Tinha até ar-condicionado, mas o cheiro deixado pelos zumbis era simplesmente nojento. De cima do veículo, tinham uma visão privilegiada do quartel. Tá pior do que eu imaginava. Ivan esfregou os olhos. Ele estava cansado. Foram mais de 24 horas de viagem sem conseguir dormir. Eles empurraram carros em mais de meia dúzia de trechos ao longo da noite toda. Também deixaram quase uma centena de zumbis mortos pelo caminho. Aquilo vinha se transformando numa rotina mórbida. Eles simplesmente não se importavam mais em abater aquelas criaturas, e muitas vezes faziam isso com crueldade extrema. Estela era, sem sombra de dúvida, a mais violenta de todos. Ivan começava a ficar preocupado. Aquela experiência transformara sua esposa de uma forma inimaginável. Com ele, ela continuava a mesma mulher, doce e apaixonada de sempre. Na prática, eles estavam ainda mais ligados, como se pela sobrevivência de sua família, uma conexão ainda mais poderosa tivesse se formado entre os dois. Mas quando os zumbis surgiam, entrava em cena a assassina impiedosa, feroz e brutal. Era uma mudança chocante, uma força adormecida que havia despertado nela, como se fosse uma força antiga de milênios que enfim se libertara. E levaria ainda muito tempo para Ivan descobrir toda a verdade a respeito da verdadeira fera que tomara por esposa e que ele amaria até o último dos seus dias. Vai dar trabalho invadir esse local. São muito mais zumbis do que nós enfrentamos no estacionamento do shopping, Ivan começou. Mas acho que a estratégia de usar o ônibus como arma pode funcionar. Entramos e atropelamos tudo que se mexer. Depois, matamos os que sobrarem. Simples assim. É um plano adorável, mas e depois? Aqui fora, num espaço aberto, é fácil atropelar zumbis. Mas acredito que as armas não estão logo ali no estacionamento, certo? Zack se mostrava incrivelmente bem-humorado. Nem parecia que fora desfigurado apenas 4 dias atrás. Com certeza não. Estão ali. Ivan apontou para o principal prédio do complexo. Você tem razão. Lá dentro será bem mais complicado. Teremos que liberar a parte de fora e depois entrar. Mas, por ironia do destino, as coisas se precipitaram. Estavam ainda discutindo a melhor estratégia quando ouviram barulhos de tiros vindos do quartel. Ivan começou a varrer o estacionamento com o binóculo, tentando achar a origem dos disparos. Eram tiros de armas automáticas, de uso militar. Foi Silas quem avistou os 4 homens. Olha ali aqueles 4 caras. Eles enlouqueceram. Silas apontava para o fim do estacionamento. 4 homens vinham correndo, abrindo caminho entre os zumbis com tiros de fuzil Heckler & Koch G36. Usavam camisetas de manga curta, calças e coturnos militares. Cada um carregava uma bolsa nos ombros e tentavam atravessar pela multidão de feras na base da força bruta. Vamos lá, agora! Ivan gritou, descendo para dentro do ônibus. Os outros o seguiram apressados. Reginaldo assumiu a direção, não muito certo do que deveria fazer. Ivan percebeu a hesitação dele e deu suas ordens. Derrube o portão e vá até aqueles homens. Quero-os aqui dentro conosco, rápido! Reginaldo acelerou o gigante de metal, indo em direção à entrada principal do quartel. O portão era bastante reforçado, mas não o suficiente para deter uma monstruosidade de mais de 20 toneladas de aço, e se escancarou de um golpe só. Os 4 militares e as centenas de zumbis olharam ao mesmo tempo para o veículo. Os homens passaram a correr para o meio do estacionamento, acenando. O ônibus começou a atingir os zumbis em sequência, massacrando-os às dezenas. Os 4 continuavam correndo e atirando, tentando não ser cercados pela multidão de criaturas sanguinárias.
Reginaldo dirigia até eles e deu uma guinada à esquerda quando se aproximou, deixando a porta do ônibus a menos de 10 metros de distância. Havia zumbis por todos os lados. Por isso, quando ele abriu a porta, Ivan, Estela, Zack e Silas desceram atirando. Precisavam ajudar aqueles homens. Sozinhos, eles não iriam conseguir furar o bloqueio de zumbis. Os quatro finalmente alcançaram o ônibus e pularam para dentro às pressas. Ivan foi o último a entrar e explodiu os miolos de uma criatura toda deformada que tentou alcançá-lo. Reginaldo arrancou, fechando a porta com o veículo já em movimento. Assim que Ivan se virou para falar com os quatro rapazes, viu suas armas apontadas para ele e o grupo. Quem são vocês? O primeiro indagou, apontando a metralhadora para Ivan. Tratava-se de um rapaz de aproximadamente 21 anos, moreno e forte, com um cabelo bem curto, estilo recruta. De onde vocês vieram? Stella e os demais se entreolharam e fitaram Ivan tensos. Estavam na dúvida do que deviam fazer. Sou eu quem faço as perguntas aqui. Quem são vocês e que idiotice era aquela que estavam fazendo? Você primeiro. Nome e patente, soldado. Agora! Ivan o encarava com um olhar de aço. Os quatro homens foram pegos de surpresa com aquela postura. Os outros três olharam para o rapaz que estava à frente, esperando alguma orientação. O moreno olhou para os companheiros e engoliu em seco. Eu sou o Cabo Oliveira. E esses são os soldados Silva, Souza e Dias. E você quem é? Sua metralhadora continuava apontada para Ivan, tentando manter o equilíbrio no ônibus em movimento, mas agora sentia as mãos suando. Enquanto isso, Reginaldo saía do quartel. Era melhor resolverem aquele assunto em algum lugar em que não estivessem cercados de zumbis canibais. Sou o sargento do exército Ivan Leão, de São José dos Campos. Baixem suas armas e batam continência imediatamente. Demonstrem respeito, idiotas. Ivan berrou com os olhos arregalados. Uma das veias saltou no seu pescoço de tal forma que parecia que ia explodir. Eu pensei que Ivan fosse apenas um soldado. Silas balbuciou para Stella. Cala a boca, ele acabou de ser promovido. Stella sussurrou entre os dentes. Os quatro homens continuavam na dúvida. O Cabo Oliveira decidiu arriscar. Perdoe-me a ousadia, mas você possui um documento de identificação que comprove... Mas foi interrompido. Senhor! Quando dirigir-se a mim, refira-se ao senhor, sargento Leão, está claro? Ivan urrou colérico. E não, soldado, não tenho a minha maldita identificação comigo. Imagino que algum zumbi filho da puta esteja limpando a bunda com ela nesse exato momento. Há mais alguma pergunta imbecil que você queira fazer, recruta? Não? Então baixe a porra dessa arma, agora! Os quatro rapazes se entreolharam mais uma vez e, por fim, cederam. Baixaram as armas e bateram continência para Ivan, que retribuiu o gesto. Agora eu quero saber que diabos foi aquilo. Por que vocês estavam tentando passar a pé por centenas de zumbis assassinos? Que merda está sendo ensinada a vocês aqui? Essa foi a ação mais desastrosa que eu já vi em toda a minha vida. É o seguinte, cara, o que aconteceu... O soldado Silva iniciou, mas foi interrompido de novo. Do que foi que você me chamou? Repete se tem coragem. Ivan bradou tão alto que até os ouvidos de Reginaldo, que estava na parte da frente do ônibus, doeram. Perdão, senhor sargento Leão. Não queria faltar com respeito, senhor. O soldado Silva estufou o peito e falou sério. Soldado, dê graças a Deus que nas atuais circunstâncias eu não posso mandar prendê-lo. Por muito menos mandei homens melhores que você para a prisão. Ivan afirmou sombrio. Prossiga. Senhor sargento Leão, estávamos buscando comida. Há civis presos dentro do prédio. Estávamos morrendo de fome. O soldado Silva falou. Ivan olhou para Estela e depois ordenou. Reginaldo, dê meia volta nessa lata velha. Vamos voltar para o quartel agora. Ivan gritou. Stella, Zack, Silas, Bob e Arnaldo, preparem-se, seus desgraçados. Sim, senhor, meu marido. Stella bateu continência, deixando todos perplexos. Depois, ela passou ao lado dele e sussurrou. Nunca mais vou para a cama com você se falar assim comigo de novo. Foi clara? Ivan sorriu ao ouvir aquilo e, finalmente, saiu do personagem. Tornaram a parar o ônibus próximo do quartel e avaliaram a situação. Deixaram diversos zumbis mortos, mas ainda havia muitos espalhados pelo estacionamento. Porém, Ivan estava tranquilo. Havia bastante espaço para manobrar o ônibus. O que preocupava mesmo eram as armas. Cabo, vocês dispõem de outras armas, além das que estão levando? Ivan perguntou, ainda olhando pelo binóculo. Sim, senhor. Temos muitas armas no galpão, mas poucas pessoas aptas a usá-las. Saímos apenas nós quatro e deixamos dois homens armados cuidando do resto do grupo. Estamos em cerca de 20 pessoas. Temos mulheres, crianças e idosos lá dentro. Eles não comem há quase uma semana. Conseguimos chegar até a despensa, mas ficamos 2 dias presos lá. Só saímos agora porque vimos o ônibus. Contávamos que vocês viessem nos ajudar. Não sabíamos mais o que fazer. O cabo Oliveira balançou a cabeça. Para piorar, senhor,
Perdemos a maior parte da comida na fuga. Vocês se alimentaram? Estão aptos para lutar? Ivan perguntou. Sim, senhor. Oliveira respondeu sem hesitar. Então não se preocupe com os demais. Temos alimentos para todos. Ivan se virou para o resto do grupo. Muito bem. Nossa missão imediata é ajudar os civis. Iremos invadir o estacionamento novamente, matar tudo o que se mexer e entrar com o ônibus no galpão. Lá dentro, prestaremos assistência às pessoas e iremos nos organizar com mais armas para finalizarmos nossos objetivos aqui. E quais são esses objetivos, senhor Sargento Leão? O soldado Silva perguntou, com medo de faltar com respeito. Iremos reunir o máximo possível de armamentos e equipamentos táticos e retornaremos a São José dos Campos, onde pretendemos iniciar uma comunidade de sobreviventes. Todos vocês são bem-vindos a se juntar a nós, se desejarem. Ivan falou convicto. Temos muito alimento e água e também um plano para providenciar abrigo para todos, além de resgatarmos mais sobreviventes. Será um prazer, senhor. O soldado Silva respondeu confiante. Enfim, via uma luz no fim do túnel. Voltaram para o interior do ônibus e se prepararam para colocar o plano em ação. Antes, Ivan repassou a situação da munição. O pouco que eles tinham praticamente acabara ao ajudar os soldados. Soldados, requisito suas armas de mão. Podem manter os fuzis até porque vocês são os mais habilitados a usá-los. Este grupo aqui também é composto em sua maioria por civis, mas preciso das pistolas. Essa gente se arriscou por vocês e agora está vulnerável. Ivan falava em voz de comando. Nenhum dos soldados hesitou. Os quatro passaram as armas para Silas, Stella, Bob e Arnaldo. Zack ainda tinha munição e manteve a arma dele. E Ivan continuou com a escopeta, agora com apenas 6 cartuchos. Teria de ser o suficiente. Reginaldo acelerou o ônibus que rugiu com um barulho ensurdecedor e disparou com o veículo novamente, agora disposto a se redimir dos seus erros dentro do shopping. Foi a maior matança que eles promoveram até aquele momento. Reginaldo atropelou zumbis numa escala inimaginável. Atingiu grupos inteiros, dava ré, passava por cima de outras criaturas, tornava a arrancar. Quando ficava na dúvida, rodava em círculos, aguardando as feras se reagruparem. Quando achava que era o momento ideal, avançava de novo e mais zumbis voavam para todos os lados. O para-brisa ficou ensanguentado em diversos pontos, bem como toda a frente do ônibus. Em diversas partes, ocorreram trincas nos vidros e um retrovisor foi arrancado fora quando esmagou a cabeça de um zumbi. Foram quase 40 minutos de massacre. As pessoas dentro do ônibus apenas assistiam aquele balé macabro, enquanto o estacionamento se lavava de sangue e vísceras de zumbis esparramadas. Sozinho, Reginaldo abateu mais de 300 mortos-vivos, até que finalmente Ivan falou que era o suficiente. Chega, Reginaldo, já podemos ir para o galpão. Ivan apontou o grande prédio à frente. Reginaldo conduziu o ônibus até a entrada do galpão. De imediato, o cabo Oliveira desceu e deu 3 pancadas na porta, que se abriu logo na sequência. Um homem magro e de barba farta surgiu com um fuzil em mãos. Abram as 2 folhas da porta, rápido. Vamos entrar com o ônibus. O cabo Oliveira ordenou. Sem demora, as portas foram abertas e colocaram o ônibus para dentro. Os demais vigiaram até poder fechar a porta outra vez, não sem antes abater mais 30 de zumbis que tentou alcançá-los. Dentro do galpão, Ivan avaliou a situação, exatamente como o cabo Oliveira dissera. Eram cerca de 20 pessoas, visivelmente desnutridas e desidratadas. Com rapidez, ele organizou a distribuição de alimentos. Stella, Silas e Reginaldo começaram a tirar diversas caixas de comida do bagageiro do ônibus. Prevendo dificuldades, Ivan escolhera alimentos fáceis de consumir, como enlatados e pré-cozidos. Trouxeram doces e chocolates também, que ofereceram sobretudo às crianças. Zack se encarregou de distribuir água. Haviam trazido mais de 50 garrafas. Em pouco tempo, todos comiam e bebiam. Diversas pessoas vieram agradecer e abraçar Ivan e os demais membros do grupo. Stella passou de pessoa em pessoa, verificando se estavam bem e se tinha algo que eles pudessem fazer para ajudar. Ivan aguardou todos comerem para começar a falar. Meus amigos, boa tarde a todos. Hoje é um dia de muita sorte por termos nos encontrado. Trago notícias que, acredito, serão do interesse de todos, Ivan iniciou. Ele explicou os planos de ocupação do condomínio, bem como que tinham uma boa fonte de suprimentos. Sobretudo, afirmou que, se tivessem êxito, teriam uma ótima oportunidade de recomeçar. Quando perguntou quem gostaria de seguir para São José dos Campos com eles, todos aceitaram sem pestanejar. Havia uma questão que incomodava Ivan fazia muito tempo e estava torcendo para ter sorte com aquele grupo. Decidiu consultar os presentes.
Tem algum médico ou enfermeira aqui? Perguntou o esperançoso. Eu sou médica, cirurgiã, pediatra. Era uma moça loira e muito magra, aparentando 30 e poucos anos. Como se chama? Ivan indagou aliviado. Sandra, ela respondeu sorridente. Estava louca para se sentir útil. Quero que você dê uma olhada no nosso amigo Zack. Pode ver que ele se feriu muito e seus curativos estão precários. Há algo que você possa fazer? Ivan apontou o rapaz ferido. Sandra o examinou por alguns instantes. Posso ajudar sim, mas preciso de material médico. Aqui não temos nada, nem um esparadrapo sequer. Sandra disse por fim. Sem problemas. Providenciaremos alguns itens. Ivan garantiu. O que exatamente você acha que dá para providenciar? Sandra quis saber. O caso de Zack seria complicado. Ela precisaria submetê-lo a uma cirurgia. Um hospital inteiro, Ivan afirmou, como se fosse a coisa mais simples do mundo. Mas, por algum motivo, Sandra não se atreveu a duvidar. Muito bem. Cabo Oliveira, quero saber de quantas armas dispomos. Também quero providenciar mais equipamentos, portanto, mostre-me o arsenal. Ivan ordenou decidido. Sim, senhor. Mostrarei do que dispomos. Conseguimos nos apoderar de uma quantidade significativa de armamento, senhor. O Cabo Oliveira respondeu diligente. Realmente era um bom começo. Contavam com uma dúzia de fuzis Heckler e Koch e uma dezena de pistolas Glock 17. Os olhos de Zack brilharam. Ele estava louco para botar as mãos em uma daquelas maravilhas. Ivan distribuiu os fuzis para todos os membros do seu grupo, que agora estavam armados com equipamentos pesados de combate. Mas Ivan tinha muito mais em mente. Antigamente havia veículos de transporte de tropas nessa unidade. Onde estão? Ivan perguntou para o cabo. Os veículos de combate ficam estacionados em um grande pavilhão nos fundos, senhor. Tentamos chegar até lá para tirar as pessoas daqui, mas está infestado de criaturas. Simplesmente não conseguimos. O cabo Oliveira explicou, quase se desculpando. Tudo bem, cabo. Agora temos mais gente apta a lutar e dispomos do ônibus como veículo de assalto. Dessa vez não haverá erros. Ivan esboçou um sorriso, dando apoio ao rapaz. Ivan e os soldados gastaram cerca de 2 horas explicando para o grupo como utilizar os fuzis. Eram modelos MG-36 de fabricação alemã, os mais potentes que existiam, com pentes de 30 e de 100 projéteis. Deram alguns tiros também para se familiarizar com o coice e o peso das armas. Ivan estava um pouco preocupado com aquela parte, mas confiava no seu grupo, pois aquelas pessoas se mostraram realmente fortes diante das dificuldades. Seriam capazes de lidar com aquela situação. Assim, após os últimos preparativos, saíram do galpão com o ônibus as mesmas 11 pessoas que entraram, mas agora iam fortemente armadas. Estavam prontos para tudo. 12 horas depois, retornaram quando já havia anoitecido. Quando o mesmo homem magro e barbudo abriu a porta, não acreditou no que via. Parecia um sonho. O ônibus entrou na frente e logo atrás veio uma fila de Urutus EE-11. 9 tanques blindados no total. Eram os mais famosos veículos de combate do exército brasileiro, usados em operações no Haiti e também na ocupação de favelas cariocas. Cada um pesava 13 toneladas, media mais de 6 metros de comprimento e quase 3 metros de largura e altura. Comportava 14 pessoas, entre tripulação e soldados, e dispunha de vários acessos para disparo, o que permitia que praticamente todos os passageiros pudessem atirar de dentro do veículo em segurança. No topo, uma metralhadora de 12.7 milímetros permitia perfurar até blindagens de outros veículos. Todos se aproximaram daquelas maravilhas. Se antes aqueles indivíduos já estavam confiantes com o surgimento daquele grupo de salvadores apenas com o ônibus, agora sentiam-se invencíveis. Ivan e Stella surgiram de dentro de um dos tanques. Os 4 soldados saíram de cada um dos veículos. Zack, Silas, Heraldo e Bob dirigiam os outros. Demoraram um pouco para chegar, porque precisaram se familiarizar com a pilotagem daquelas monstruosidades. Enquanto as pessoas se divertiam conhecendo os tanques, Ivan reuniu seu grupo de combate e começou a relatar aos demais a aventura. Estava muito orgulhoso de todos. Mataram todos os zumbis do quartel. Produziram uma carnificina digna de um filme de terror B, de tão fácil que foi a tarefa.
Quando saíram do pavilhão para buscar os tanques, vários zumbis se reuniram do lado de fora. Estavam como que esperando a saída deles. Então, o grupo de Ivan usou o ônibus mais uma vez como arma de ataque. Ivan levou consigo uma corrente e um cadeado. E assim que abateram os zumbis do estacionamento, voltaram a trancar o portão. Ele sabia que os tiros atrairiam mais criaturas. Alcançaram o estacionamento dos carros de combate primeiro e, depois de se apoderarem dos veículos, rumaram até o prédio onde funcionava a administração do quartel, o lugar em que ficavam estocadas as armas e a munição. Empolgados com o sucesso da primeira empreitada, agora queriam muito mais. Invadiram o prédio principal com os soldados mais preparados. E Ivan, à frente com Estela, Bob, Reginaldo no meio e Silas, Arnaldo e Isaac fechando o grupo. Atiraram em tudo o que viram. Mataram uma quantidade incalculável de criaturas. Números não queriam dizer nada em um ambiente mais restrito como aquele, contra 11 pessoas armadas com equipamento de combate. Nenhum morto-vivo que atravessou seu caminho escapou. Chegaram ao arsenal e conseguiram o que Ivan procurava. Pistolas Beretta e Taurus de 9mm e submetralhadoras M9 M972 de fabricação nacional, metralhadoras de 50mm M2HB e fuzis AR-15 americanos, fuzis FN FAL M964 belgas. Também conseguiram lança-mísseis Erix franceses e lança-granadas AT-4 suecos, além de uma grande quantidade de morteiros e granadas. Esvaziaram o arsenal até a última peça. O bagageiro do ônibus e alguns dos urutus ficaram abarrotados com mais de 1000 peças, de armas a municiadores. Traziam também dezenas de milhares de balas e cartuchos. Eles pegaram até mesmo fardas de operações na selva, coletes à prova de balas e capacetes. Agora, estavam prontos para tomar de assalto qualquer lugar. Não importava quantos zumbis tivessem pela frente. Senhores, e minha esposa Estela, estão todos de parabéns. Aniquilamos nossos inimigos e conseguimos armamentos e veículos de combate suficientes para cumprirmos a próxima etapa do nosso plano. Depois de amanhã, rumamos para São José dos Campos. Ivan falou exultante. Antes de viajarmos, quero tomar só mais uma providência. E qual seria? Estela perguntou, curiosa. Achou que iriam viajar logo cedo. Não esperava ficar mais um dia inteiro. Quero soldar placas de aço na lateral esquerda do ônibus para reforçá-la com placas que desçam até o chão, transformando-a numa parede sólida. E por que você quer fazer isso, Ivan? Estela ficou ainda mais curiosa. Isso será uma surpresa. Mas garanto que vocês vão gostar. Ele sorriu. Todos concordaram e se prepararam para dormir. Todos estavam muito animados para saber quais eram os planos de Ivan. Enquanto isso, ele e Estela, muito saudosos, conversaram com os filhos pelo rádio. Também se informaram sobre a situação do grupo. Felizmente, nenhum outro bando de zumbis apareceu por lá. Apenas alguns indivíduos errantes, como sempre. Ivan conversou com China e narrou os acontecimentos. Ele ficou animadíssimo e prometeu contar para os demais. No dia seguinte, trabalharam ininterruptamente no estranho projeto de Ivan. Ele teve a ideia porque vira muitos equipamentos e materiais naquele galpão. O cabo Oliveira explicou que se tratava de um espaço de manutenção que servia inclusive para reparos nas blindagens dos veículos. Por isso havia tantas chapas de aço e também furadeiras, martelos, equipamento de solda e tudo mais que uma boa oficina precisava. Um dos membros do grupo era mecânico, um homem chamado César. Ivan explicou para ele o que desejava. Acho que dá para fazer, mas o ônibus vai ficar super pesado. Serão toneladas de peso extra, concentradas de um único lado. Ele nunca mais vai poder andar em alta velocidade. César alertou Ivan. Não tem problema. O que eu pretendo fazer com ele não exige velocidade, exige resistência. Resistência extrema. Ivan estreitou os olhos. Uma vez acertados os detalhes, puseram a mão na massa. Ivan foi claro. Não precisava de capricho. Não importava se o ônibus ficasse horrível. Foram soldando uma chapa ao lado da outra, começando de cima para baixo. Usaram tudo o que tinham à mão para ajudar na fixação. De arames a parafusos. Levaram 18 horas para acabar, com quase 10 pessoas trabalhando juntas. Ao final, Ivan admirou sua criação. Você não vai mesmo me contar o que pretende fazer? Estela perguntou para o marido, louca de curiosidade. Não, é surpresa.
Ivan exclamou, enlaçando-a pela cintura. Amor, quanto tempo faz? Stella esboçou um sorriso maldoso. 45 dias, Ivan respondeu preciso. Você sabe do que eu estou falando? Stella perguntou, surpresa. Sim. Você quer saber há quanto tempo não transamos? Faz exatamente 45 dias. Só ficamos tanto tempo assim quando nossos filhos nasceram. Ivan respondeu com um sorriso. Você não sente falta? Stella passou a mão no rosto do marido. Eu estou subindo pelas paredes. É quase uma emergência médica. Claro que sinto. Mas com toda essa loucura, todo esse estresse, não teve jeito. E agora temos tantas crianças para cuidar. Nunca imaginei que teríamos tantos filhos. Até perco a conta às vezes. Ivan afirmou sincero. Temos 7 crianças agora. Mateus, Ana, Roberto, Ângela, Eduardo, Giovanni e Aline. Stella falou. Repita isso. Agora mais rápido e em ordem alfabética. Ivan desafiou. Aline, Ana, Ângela, Eduardo, Giovanni, Mateus e Roberto. Stella falou num só fôlego. Muitos, não? Pois é. Vamos ver se as coisas se normalizam quando conseguirmos uma casa para ficar. Ivan a abraçou e beijou. Assim, foram todos dormir. O dia seguinte seria muito importante. Os zumbis haviam transformado as vidas deles num inferno. Chegara o momento de retribuir na mesma dolorosa moeda.